Olá! Acabamos de pousar no quarto universo da MJV, Design de Futuros. É aqui onde criamos e reinventamos a realidade das organizações. O primeiro passo é entender que existe uma grande diferença entre reagir a eventos externos ou estar perfeitamente preparado para eles. Como? Acionando planos de mitigação de riscos e estratégias que geram vantagem competitiva. Esse é o conhecimento capaz de nos colocar à frente das mudanças. Não é mágica, é inovação antecipatória. Por isso, nós analisamos holisticamente os sinais para compreender a política, processos e indústrias. Conectamos futuros prováveis, plausíveis e possíveis. Nos preparamos para criar rotas desejáveis e para contornar eventos indesejáveis. É sobre criar narrativas plurais e empoderar negócios para crescer também nas incertezas. Essa é a terra antifrágil, onde através de nossas estratégias e adaptabilidade organizacional, conseguimos transformar mudanças externas em oportunidades de crescimento. E aí, curtiu a experiência? Obrigada! Foi muito bom ter você por aqui. Até a próxima!